agora para cantar para a igreja. Vocês vão falar agora como é que está o coração da igreja agora. As organizações, que muitas delas não vão poder cantar, porque tem muitas. Mas vocês vão cantar para a igreja toda e vai falar agora como é que está o coração da igreja. Cadê ele?